casa. Bom dia, Chico. Bom dia, dona Cida. Bom dia, dona Maria. Estamos aqui limpando o fogão. Fogão? Terreiro. Tudo bom? Tudo bom. Bom dia, Maria. Bom dia. Estamos aqui limpando o terreiro, Chico. Mas cai muita folha, né? Muito vento, dona Cida. É, mas tá bom. Nós ainda tem um ventinho aqui ainda. Muito que não tem, né? Com esse calor aqui é bom que vente mesmo, né? É. E essa vassoura aí, dona Cida, o que, que é? Bambu? É bambu. Bambu com bambu. É o rastelo meu. É o rastelo? É. Aí, ó. É rastelo. Rastela tudo. Cabo de bambu com folha de bambu. É. Nossa, esse aterro que a senhora está fazendo aqui está interessante, né? Não, Chico, dá muito barro e eu não venço. A chuva vem e leva a terra. Quando vê, tá um buracão aqui, sabe? Vai aterrar com roda de motocicleta? É. Pedra? É. E terra? Terra por cima. Só a senhora aí mesmo. Aí não dá barro, aí não dá barro. Ah, não tem cachorro, casa com gato. Desgalinhada. A galinha tá aí, ó. Pronto. Essa que fica presa, ela já falou pra mim por que essa é. Essa choca, Chico. Ah, tá choca, eu não quero trocar. Porque não, senão é. Ah, tá. É pra parar o choco, né? Cria muito filho, aí eu não posso sustentar ele. É. Cria muito filho, eu não posso sustentar. Eita. Essa folha aqui, Chico, vou contar pra você o que é. Então, é isso que eu ia perguntar. O que, que faz com essas folhas? Essa folha aqui é folha de manga. Uhum. Aí eu ponho no fogo, faço a cinza pra me fazer meu sabãozinho. Botar no sabão, né? É, dá uma cinza maravilhosa. Dona Cida, tem alguma coisa que a senhora não bota no fogo pra queimar, pra não ficar ruim de sabão? Eu só não boto essas madeiras tratadas, sabe? Ah. Pau podre também não dá cinza boa, não. Não. Verde que dá cinza boa. Tá. Sabe? Então madeira tratada e pau podre que não presta. É. O resto? O resto é pra tudo. Tudo? É, menos alguma que é de veneno, né, Chico? Mas qual, então? Essa que eu quero saber. Tem erva de veneno, né? Acho que a figueira mesmo eu nunca pus. A figueira. É, quer dar um leite, né? Sei. Aí eu nunca pus. E o pessoal, Chico? Aí, Chico, o pessoal tá tudo chamando assim, ó. Cadê a dona Cida? Ele vai nos vídeos dos outros e pergunta, cadê a dona Cida? Cadê a dona Cida? Mas eu não posso, né, Chico? Eu falo assim, a mulher não para de trabalhar? Eu trabalho muito, não tem tempo. Pra achar um horário com ela é igual ao INPS? Tem que pegar a senha, ainda demora meses. Então vou ver onde que tem um pé de laranja, Chico, pra me colher as folhas. Então vou explicar o que nós vamos fazer hoje. Vamos fazer um arroz doce, né? O esperado arroz doce. É. Que é o... Feito com folha de laranjeira, pra dar sabor. Laranjeira. E o povo antigamente fazia muito isso daí, o arroz doce com folha de laranjeira no frio. Aham. Né? Não sei por quê. Época de São João? É. Ah, porque é gostoso, né? Aquele negocinho quente parece que alimenta. Então, arroz doce. E eles fazem... Oi, diga. Então, meus netos iam vir tudo hoje, mas minha filha teve que ir pra São José. Ah. Eles adoram arroz doce, sabe? Sei. Aí eu falei que ia fazer, mas vó, faz o dia que nós tivemos aí. Mas aí deixa feito aí pra eles, aí quando eles chegarem. É, foi na geladeira, não estraga, né, Chico? Não. Pega só a folha, tá, Maria? Ó. Aqui tem folha de tudo. Tem folha de alecrim, Chico, olha. Tem folha de tudo, né? É, aí folha de alecrim. Isso aí vai direto pro fogo? Vai, eu boto no fogo, faço a cinza pra mim fazer o sabão. Aham. Uh-huh. Aí, ó. A Maria. Uh-huh. A turma fala assim, entrevista Maria, entrevista Dulce. Elas não falam? Então, a Dulce dorme que nem um gambá. E a Maria também não fala? É. Fala, Maria. Fala alguma coisa. Fala assim, pessoal, eu tô catando aqui folha de... Tô catando folha de manga. De manga. Pra fazer o quê, Maria? Pra acender fogo. Vai lá, olha. Pra acender fogo. Pra acender fogo. Acender fogo. E quem que acende o fogo aqui? Você ou dona Cida? Dona Cida. Dona Cida? É. Ela não deixa você mexer com fogo, não? Não. Não? Ela não mexe com fogo, não, Chico. Ah, você não gosta ou ela que não deixa? Não. Não, quando eu não tô, ela acende o fogo do jeito dela. Ah, sabe? Bom, o jeito dela. É, do jeito dela, que cada um tem seu jeito, né? É, eu também já percebi que cada um tem seu jeito. É. Mas, dona Cida, você tá esperando alguém importante aqui? Porque o terreiro tá muito limpo hoje. Hoje é sexta-feira, Chico. Ah, é? É, sexta-feira a gente varra o terreiro, a gente limpa o terreiro, limpa o galinheiro. Ah, não sabia isso. É. Mas isso é de antigamente? Ah, dia de sábado que era pra tomar banho, né? Então, sexta-feira é pra varrer terreiro. É, pra varrer, fazer limpeza do quintal, né, Chico? Legal. E segunda-feira é o dia das lavadeiras, né? Que todo mundo vai lavar roupa. Ah, porque usou no domingo, né?
É. As roupas importantes. É, aí segunda-feira é o dia da lavadeira que a minha avó falava, sabe? Uhum. Minha avó falava assim, sexta-feira a gente fazia limpeza no quintal, no terreiro, e no segunda-feira é o dia das lavadeiras. Não tem uma pessoa que não lava a roupa segunda-feira, né? Uhum. Isso era nos antigos, né? É, nos antigos. Hoje em dia, ninguém mais segue isso, é. Não, hoje bota a roupa lá na máquina e deixa que ela lava sozinha. Isso aí. Né? Ô, dona Cida, vou perguntar uma coisa pra senhora. Esse arroz que fazia, o arroz doce, era o quebrado que sobrava ou era qualquer arroz? Qualquer arroz. É qualquer arroz. É, de preferência até os maiorzinhos, né? Que tinha uns quebradinhos, o melhor é os grandão mesmo. Os grandão. Mesmo. É. É, então, porque justamente eu tava querendo saber se era pra aproveitar algum arroz, não é, não. Não. Uhum, mas arroz fazia... doce, com as folhas da laranjeira, que é bom pra prevenir gripe, né? É, diz o povo agora que é um antibiótico natural, né? Mas antigamente não era, né? A folha de laranjeira? É. E pode ser qualquer laranjeira ou aquela de doce? Não, pode ser qualquer laranjeira. Qualquer uma. De preferência, Chico, é aquelas que não é de enxerto, mas eu acho que eu não tenho aqui, não. Acabou. Só na casa da minha mãe. Uhum. Na casa da minha mãe tem bastante. Mas por que de preferência? É ruim? Não sei. Porque é a semente que plantaram, cresceu, uhum. né? E aquela de enxerto, sei lá. Não sei por quê. Porque é cisma. É cisma do povo, né? Certo. Não sei se tem as mesmas propriedades, né? Nós vamos pegar a folha lá? Vamos ver onde que tem, Chico. Como onde que tem? Aqui tem pé de limão, serve limão no último caso, não serve? Não, limão não, Chico, tem que ser laranja mesmo. Tem que ser laranja? É. Aqui tem uma, sabe, Chico? Mas eu gosto de pegar aquele doce novo. Ah, é? Não gosta da folha velha? Não, e esse aqui também é mexerica. Ué, mas mexerica também não quer. Não, mexerica também não. Deixa eu ver aqui, Chico. Aqui eu lembro que tinha um pé de laranja aqui, sabe? E é da laranja boa ainda, você vai saber. Tem o tomate de árvore aí, né? É, olha o tomate como é que tá bonito, Chico. É. Tá bonito mesmo. Né? Tem uma mulher que fez geléia disso aí, ficou muito bom. O pessoal faz molho também, Dona Cida? Faz molho, né? Faz suco dela, né? Deixa eu ver aqui, Chico. A caverna da Dona Cida. Deixa eu ver aqui, Chico. Eu lembro que aqui tinha um pé. Ah lá, tá ali atrás, tá ali atrás. O que é? O que é limão, Chico? Eu sei que eu tinha um pé aqui. Ah, tá lá fora, Chico. Tá lá fora? Tá. Dá pra eu pegar, será? Ah, eu corto o galho dela ali. Já deu isso aí, não dá? Não, eu vou botar bastante. Ah, é mais? É. Então eu vou ter que pegar aí. É isso. Eu entro aí e pego. Cuidado, Chico, você tem que ficar bem dela. Essa aqui que é deliciosa, Chico. Ah, essa que é a verdadeira. Boa. Essa é a de doce, né? Essa é a laranja da terra. Ai. Eu pego lá. Você pega. Chico, pego. Mas tem espinha, hein, Chico? Ué, mãe. Quebra esse galho aqui, Chico. Tá. Cuidado, Chico. Tem muito espinha. Ué, mas se espetar, espetou, Dona Cida. Fazer o quê? Aqui, ó. Tem mais um galho. Quer mais? Ah, mais um, Chico. Mais um. Mais um. Aí. Pronto. Quer mais? Tá bom. Tá bom, Chico. Agora se já quiser, deu. Nós pega lá. Não, tá bom, já deu. Tá na caverna, Chico. É uma caverna mesmo. Uhum. Criançado, quando eu era criança, que eu gostava desses buracos aí. Você acha melhor a gente fazer na panela de alumínio ou na panela de ferro? Qual que você acha? Tanto faz. Não, eu vou usar de ferro. O que você acha? Não, eu acho melhor, lógico. Mas se a senhora perguntou, é porque eu já achei que era dificuldade, né? Aí, ó. Ah, lá. Cheiro maravilhoso, viu? Viu, Chico? É igual a folha da... Não adianta você lavar, Chico, que vai emprestar mais essa poeira aqui, sabe? Uhum. Aí é bom tirar mesmo pra lavar ela. Ó, você viu? Ela é diferente, Chico, tá vendo? Ela tem essa... Essa aqui essa coisinha embaixo, né? Essa... É. Essa... Não sei aqui. Como é que fala. Crista? Não, acho que... Tem outro nome, né? Nome, é. Ô, Dona Cida, quem que ensinou a senhora a fazer esse doce aí? Então, antigamente, Chico, pra dar sabor às coisas, assim, né? No arroz doce, a gente colocava, minha avó fazia com folha de laranjeira, então sabe? Foi a avó que ensinou? É. Não, a gente comia, ela fazia. Não é que ela ensinou. A gente adorava esse doce, sabe? Não é que ela ensinou, vocês que aprenderam, né? É. Aprender de tanto olhar. Ah, porque tudo que é bom, né, Chico, a gente tem que, né, levar. Com certeza. E nem o João agora esse dia veio aqui, ele lembra que a mãe dele fazia aquele bolão, né? Assim, botava... Minha mãe também fazia. Minha avó também fazia. De botar brasa em cima? É, bota... Na panela? É, tira o fogo de baixo e bota a brasa em cima. Outro dia tava aquele bolão maravilhoso pra gente comer. Outro dia? Ah, porque fazia à noite pra comer de manhã? É. Ah, deixava fazendo. Deixava ali.
Porque assim, durante o dia não tem, porque aí a gente usa o fogo, é, né? Tá muito forte. Na hora que apagava o fogo, né? É. Sobrava brasa. É. Olha que eu nunca tinha pensado isso, dona Cida. É. Porque eu já fiz várias vezes, as pessoas já fizeram. É. Mas eu não pensei que o momento de fazer é a noite. É, a noite, é, né? Porque rapidinho você bate um bolo, né, Chico? Era de fubá, né? O bolo que eles faziam, porque o trigo não existia mesmo, né? Aí tinha que calcular direitinho, né? A quantidade de brasa, e apagar o fogo e tal. Não... Nossa, chegava outro dia cedo, aquilo tava morno. Tava morno. Mas tava morno. Ainda. Tava. Aí, Chico, ó. As folhas laranjeiras tá pronta. Chico, isso aqui, o sabão. Aqui é o sabão ainda, Chico, olha. Ainda. Ainda. Leva muito tempo, Chico. Mandei 6 pro Japão, hein, Chico? 6 pro Japão? É. Olha. Gente, se alguém não acredita, não conhece ainda, esse é o sabão de cinza da Dona Cida. Parece um doce, parece um chocolate. Parece, né? Uma bruxaria também. A gente põe as coisas que a gente vê que é forte, né, pra você ver, ó. E outra coisa, Chico, vou até falar no vídeo, porque é um sabão que não vai só da cáustica e ele amolece, ele é igual o sal. Quando chove, quando tá pra chover, ele elimina a água, tá? É, ele fica molão, É, fica mole. E essa daqui é a faia de alho, ó, tá vendo que eu pego, né, aí, ó. Essa faia de alho é pão, põe no fogo pra fazer o sabão. Diz que é bom? É bom, é forte. Legal. E esse aqui é o João deitado, que eu guardei pro Chico. Ah, pra mim? Ah, oh, o Chico vai comer mesmo, que tá com fome. Legal. Aí, eu, ó. Eu vou comer uma já. Ô, dona Cida, então a primeira coisa, você vai fazer o quê? Não, vamos tomar o café primeiro? Vamos tomar o café primeiro, depois nós faz o doce? Depois nós faz o doce. Daqui a pouco nós faz, então tá bom. O doce tá rapidinho, Chico, não é muito tempo, demora muito não. Viu? Né? Vamos. Okay. Aí, ó, deixa eu pegar pra você. Eu tinha que contar pra você. E vamos pro Chico. Chico, nada de aparecer. Eu demorei, né? Não, mas você chegou na hora certa, Chico. Sabe por quê? Deixa eu falar pra você. Deu tempo de varrer o terreiro. Deu tempo de varrer o terreiro, deu tempo de arrumar minhas coisas. Botar a ordem na casa. Dona Cida, e as quantidades que a senhora vai fazer hoje? Ai, tem é a zóia ou? Ah, é a zóia, Chico. Não tem medida, não. Não tem medida, não, né? Não. É o tanto que tem de leite, aí a senhora vai botar de arroz ali. É. Então tá bom. Ô, dona Cida, a senhora não usa o seu sabão pra limpar a panela? Ô, Chico, eu tô deixando o sabão, porque tô regando o sabão, porque tem tanto pedido. Ontem mesmo tive que mandar só 2. Ah, porque não tinha muito. Não, tem, eu tenho que regar. Aí a mulher, vende mais um, pega 3. Aí o que você falou pra ela? Fala pra ela, pro Chico aí. Falei. Falei que tá saindo muito. Tá saindo muito, daí não dá pra dar quanto que a pessoa quer, né? Legal. Então, o que a senhora faz? A senhora compra o sabão. É, compra o mais barato, né? O mais barato. E o seu, a senhora vende? É. Eu vendo o meu, Chico, porque o meu dá muito trabalho pra fazer. Deixa eu fazer só uma perguntinha que não quer calar. A senhora vende o seu mais barato ou mais caro do que o que a senhora compra? A senhora nunca fez essa conta. Ai, minha mãe faz um sabão lá, sabe? De batida, assim, com soda. Ah. Em 5 minutos ela faz sabão. É o seu. Tá? Mas aí você já viu. Mas é bom também. Ah, acaba com a mão, né, Chico? Ah, acaba com a mão? Acaba com a mão. É forte, né? Porque é muito forte. Aham. Gostei que já vai fazer o doce na panelinha de ferro. É, né? Vou fazer aqui na panelinha de ferro, Chico. É bom que já pega o ferro, fica mais nutritivo ainda. É, né? Fica bom. E outra coisa, o alumínio não é bom pro nosso corpo, né, Chico? Não é, ainda bem que a senhora optou por fazer isso. Então, antigamente eu lembro que a minha avó, ela nem fazia, usava alumínio pra quase nada. Pra quase nada. É. Já tá fazendo já? Vou botar água, tá, Chico? Aqui, ó. A água tá meia morna já. Mas pera aí, isso aqui é pra fazer o arroz? É pra fazer o arroz. Ah, eu pensei que cozinhava no leite. Não, Chico. Cozinha na é, água. É, cozinha também, por causa das folhas de laranja, tem que tirar. Ah. Vai botar mais água ainda? Não. Não, eu vou botar só pra encher aqui. Bom, você botou um tanto de água, agora é o arroz. O arroz. Um copo, tá, Chico? Olha. Vou botar um copo e meio. É, mas não adianta, né? Não sabe quanto tem de água lá. Por quê? Não viu água? Não, não viu, mas vê, adianta alguma coisa? Tem que saber quanto tem, dona Cida. É. Bom, cozinha o arroz, né? É, vamos cozinhar o arroz. Mas vai deixar água sobrando aí, não? Não, vou botar água fervendo e deixar água sobrando aí. Então, mas quando o arroz cozinhar, ele tem que ficar sequinho, não? Não, seca toda aquela água. Aí não coloca o leite. Ah, quando secar a água, coloca o leite, tá? É. Essa aguinha sua tá fraca, né? Não, é pra
torneira que tá com raiz, sabe? Ah, entrou raiz na, entrou, no cano? Entrou raiz no cano e fica parado aqui, sabe? Dá pra nós arrumar, não? Não, não dá, chefe. Tem que mexer. É muito complicado. É muito complicado. Ô, dona Cida, eu ouvi falar que tem uma turma que faz, que bota, acho que gema de ovo. Bota. Já viu botar? A minha cunhada faz isso, pra ficar mais nutritivo. Mais nutritivo. Né? Mas aqui não tá precisando, tá todo mundo forte, saudável, né? Ah, aqui não precisa, não, graças a Deus. Né, Dulce? Só que a pessoa tá mais caidinha, né? É. Beleza, então agora é cozinhar arroz. É, agora cozinhar arroz. Sem sal. É, Dico, mas a gente tem um segredinho, a gente bota, né? Bota uma pitada de sal. Pra dar sabor. Claro, eu também botaria. É. Ok, agora vamos esperar o arroz, então. Tá água, né, Chico? A água é bom, porque tendo água, a gente... É, tem que ter água sempre, né? É. Já que tá fervendo isso aqui, pra nós de ferro... Ô, dona Cida, o que que é esses negócios aqui que fica aqui em cima do seu... Chico, é minha cebola que mofa, sabe? Que brota. Ah. Aí você bota aqui em cima, tá vendo? Conserva um pouco mais. Conserva. É a geladeira ao contrário. É. Banana, aqui, Chico, a banana. Banana da terra. É. Sabe por que que eu ponho a banana aqui, Chico? Não. Fale. Pra não madurar, ela vai secando ali e fica sequinha. Ah, ela vai secando. É. Olha aqui, Chico. E aqui é os dedos de múmia. Esse aí tá no processo. É, eu até ia tirar o cedo, falei assim, não vou tirar não, que aí o Chico já filma, acho. Já vê. É o dedinho de múmia. Vai embalar hoje, não vai? Vai. Vai embalar? Vai. Ah. Essa branquinha aqui é banana prata, Chico, olha. Ah. Olha, pra você ver, parece um dedinho de múmia, Chico, olha. Parece, lógico. Né? Ah. Dá até pra ela saber a identidade de quem era o dedo. É. Aí, Chico, olha. Né? E as outras escuras, é qual? É nanica? É banana nanica. Tá? Então. Hoje a Dulce já vai fazer sempre pra mim, né, Dulce? Encher o vidro ali, Dulce, ó. Uhum. Ah, vai botar no vidro, né, na embalagemzinha. É, põe no vidro aqui, Chico, olha. Dedinho de múmia, né, aí, ó. Aham. Uhum. Ah, já tá até com o... Ih, Chico, vai filmar essa bagunça aqui? A sua bagunça? Dona Cida, mas a sua casa tá organizada agora. Antigamente era bagunça. Não tinha tempo, Chico, revelando, chegando, aquela bagunça, né? Hoje o Chico me cobrando pra filmar. É. Ah, meu Deus, eu ficava doida. Eu falei, ai, meu Deus, hoje mesmo ainda rezei, tomara que o Chico não vem. Dona Cida, não acredito que a senhora falou isso. Por isso assim que tinha uma barreira pra eu vir aqui. Chico, sabe por quê? Tinha... É muita bagunça, Chico. Eu fico com vergonha, sabe? É, mas a senhora fica com vergonha, mas faz, né? Eu faço, né? Mas por que que a senhora faz? Porque o coração é mole? Não, é porque eu gosto muito do ser, Chico. Ah, é por mim que a senhora faz? É. Não é pelas pessoas que vai aprender a receita? Ai, meu Deus do céu. Não, eu fico lisonjeado, mas porque eu gosto... Eu fico assim, Chico, sabe? Assim, com vergonha. É, a pessoa vai ver fazer aquele arroz doce, né? Mas olha assim, aqui, dona Cida, um pequeno detalhe. Quem vai comer sou eu. Eles não vão comer. Se eles quiserem, eles fazem limpo eles na casa dele. Casa deles, ele faz na casa dele do jeito que eles acham que é o certo, entendeu? É. Aqui eles aprende, né? Aprende, o negócio é aprender, é. Você viu meu pó de lente? Por que que eu boto esse pó de lente desse tamanho? É uma boa pergunta, viu, dona Cida? Porque eu não tenho homem pra rachar lenha pra mim, Chico. É mesmo? É. Serve eu ou não? Ah, mas você também não consegue, Chico. Como que eu não consigo? Ué, já vem gente aqui, o João esse dia tentou cortar. Essa... Você bate o machado e pula pra cima. Mas o seu machado tá molado? Não. Então tem uma Chico, lima pra molar? Tem uma pedra, não tem? Tem nada, Chico. Tem que então passar tá faltando óleo dedo mesmo aqui. É. Aqui, Chico, você bate o machado aqui, o machado até puxa assim, ó. Mas nem faz. Eu que batesse o ferro. Bom, esse aí já não vai dar pra eu fazer, porque ele tá no fogo, né, mãe? Não, mas vai queimar devagarzinho, Chico. É. Vai queimar devagarzinho. É, e fica folclórico, né? É, olha queimar devagarzinho. Essas lenhas saíram pra janela, porque... Vai queimando devagarzinho. É isso aí. É. Pera aí, Chico, eu vou botar... Para a doce. Vamos lá pegar as folhas de laranja pra pôr aqui, tá, Chico? Ah, já põe agora? Põe agora pra cozinhar. O arroz vai ficar verde. Ah, é? É. Ele fica verde? Fica. Que legal. Vai. Nossa, ele fica verde, então. Aí, que tá legal. Olha só que folha maravilhosa. Linda, linda. Cheiro delicioso. Ah, a senhora... Destaca as folhas, né? Não, Chico, bota assim porque é mais fácil pra me tirar depois. Que tem que tirar. Ah. Esse aqui é só o sabor mesmo, viu, Chico? Olha lá. Tá. Então tá escuro, não dá pra ver, né? Esquece ainda a luz? Não, não precisa, não. Hã?
Vamos fazer bem natural mesmo. A cozinha da dona... A senhora acende a luz pra cozinhar? Não, né? Eu acendo. Mas dá pra ver, ó. Dá deu? Tá dando pra ver, Chico? A minha câmera é mágica. É? Tá bom. Aqui, Chico, olha. Aí eu não sei por que a minha avó fazia assim, ó. Sabe? Botava as folhinhas de laranja aqui, ó. Ué, mas a senhora tá tirando, então? Não, aqui vai botar, despejar o arroz depois. Ah, isso é pra despejar? É. Ah, essas aí vão ficar... Vão ficar por baixo. Por baixo. É. Nossa, que legal, Nancy. É. Gostei desse detalhe. Então, metade a senhora pôs lá? Que... É, metade eu botei lá e o resto eu botei já aqui. Agora esse aqui deixa pra gente depois enfeitar assim de lado, né, Chico? Assim. Ah, esse é pra enfeite. Por isso que precisava bastante, então. É. A gente põe aqui. Ô, Dancida, eu ganhei de presente de um fã que ficou sabendo que uma pessoa queria. Seu Tarcísio, ele queria semente de alho, né? Aí eu trouxe aí, a senhora quer um pouquinho pra plantar? Eu quero, não? Vou plantar sexta-feira santa. Sexta-feira santa? É, porque ele disse que depois, Chico, a gente pode fazer remédio dele, viu? Ah, quando planta na sexta-feira santa, ele é remédio. Tarde, porque... À tarde? É, às 3 horas da tarde, será? É, por na aí. Hora que Jesus morreu mesmo. É. Aí você planta, faz, eu deixo preparada a terra, né? Aí eu planto na hora, viu? Aí, Chico, já tampo, sabe? Vou esperar. Vai acender o cheiro gostoso. E a cozinha fica com cheiro, né? Fica, como toda a casa. E o sal, a senhora vai botar depois? É, depois que cozinhar lixo, eu já ponho açúcar também. Põe o sal, tá? E o açúcar. Açúcar e o leite. É na hora do leite. É, tá? Deixa, né? Porque o açúcar também junta água, né? Tem que se levar. É, junta água, é verdade. É. Já que tá pronto. Legal. É rápido isso aí, então? Ah, isso aqui é rápido, Chico. Isso aqui é rapidinho. Ô, dona Cida, a senhora falou que o alho, quando é plantado na sexta-feira santa, de tarde, ele é remédio, é. Né? Remédio pra quê? Pra tudo. Pra nosso corpo inteiro. Ah, pra tudo? Pra tudo. Pra tudo. Ah, é pra gripe, tá. É pro sangue, é pra pressão, é pra muita coisa, Chico. Sei. É um santo remédio. A avó mesmo fazia, eu acho que é água, né, com alho, né? É. E água com e alho? E tem mais, Chico. E bebia. Ah. E a casca dele faz como defumador da casa. Minha avó tinha essas manias. Mas aí é limpeza energética. Minha avó não sabia nem ler e nem escrever. Sabe? E ela botava numa latinha e deixava ali fumegando com uma brasinha. Só com a paia do alho. Só com a paia do alho. A paia do alho também, de sexta-feira santa. É bom para as galinhas também, que ela colocou. É. Para a doença de galinha. É. Que legal. Ó, a Dulce tá falando, gente, que legal. É, fala aí. Gostando de ver, Dulce. Uma coisa que eu esqueci, ela vai lembrando, tá vendo? É, a Dulce. Quem sabe que a Dulce vai ser herdeira, né, Dulce? É, mas... Então, ela tá querendo fazer turismo, né, Chico? Isso aí também é um... Mas turismo tem a ver com isso, ué. Tem a ver com isso. Lógico, né? Turismo rural. É. Deixa eu pegar uma colher de pau aqui, Chico. Olha o cheiro, Chico. Olha o cheiro que ele é tanto, ué. Olha o cheiro. Sentiu? Eu adoro o cheiro dessa laranja. É. Que ela cheira assim, é bem diferente da outra, né, Chico? É bem diferente, essa bem laranja diferente. É diferente mesmo. Diz que isso aí é a laranja original. E saíram, todas as outras laranjas saíram dessa aí. É, Chico? Ô, dona Cida, o bicho não pega as galinhas suas aqui, né? Deus, Chico, não. Não. Nossa, porque o pessoal reclama tanto. É. Não sei se o lugar que a senhora mora aqui é mais protegido de cachorro. Vai ver, Chico, que é o alho que eu queimo, sabe por quê? Porque eu boto à noite pra queimar, né? Aí, porque eu morria muito, era galinha, que pegava a minha aqui, era morcego. Morcego? Chupava as galinhas, a bunda da galinha, sabe? É? Nossa! Você chegava a bunda assim, da galinha? A bunda chupa lixo, a bunda da galinha, sabe? Sei. Aí você chega de manhã, você tá tudo vermelhando, sabe? Mas tá morta? Morre a galinha? Ah, vai chupando, até morreu, é. E morre mesmo? Morre, porque chupa tudo sangue. Caramba. É? Agora não, depois que você queimar a senhora queima alho no fogão, não? É, eu queimo no fogão pra poder fazer meu sabão. Eu tô chamando. Oi. Ah? Fica, tá derramando? Tira a tampa, fica derramando. Eu tô achando que o fogo tá forte lá, Dancinha. Aqui,
acho que a gente tem que botar tudo assim nos tambores. Pro rato. Pros ratos não subir. Claro. Né? Que é a bagunça, viu, Chico? É a bagunça. Tá arrumado, dona Cida. Tô achando que o arroz já tá no ponto lá. Não tá não, Chico. Eu já tenho que... Vou botar. Já vai botar as coisas aí? Vou botar o... açúcar, sal e leite. É. Vou botar. Açúcar a gosto, né? É, vou botar três, tá? Pai, filho e Espírito Santo. Não é muito, não? Pai, filho e Espírito Santo. Arroz doce tem que ser doce, né, Chico? Ué, não sei. É, arroz doce. A receita é sua. Eu sou palpiteiro. Se eu começar a falar aqui, a senhora tá perdida. Eu não desejo meus palpites pra ninguém. Como é que fica? É, já tá empapando, né? É. Ele fica grosso, né? Aí vai o leite agora, não? Eu vou botar um sal primeiro, Chico. Aí. Uma pitada de sal. Açafrão, não? Açafrão pode ser cor, né? Fica amarelinho, mas arroz tem que ser branco, né? Branco não ou é? Verde, né? Amarelo, não. Esse sal aqui, Chico? Ó, uma pitada de sal. Uhum. É o sal da Malá. Gente, não é a pitada, é uma colher de sobremesa de sal quase. Então é bem sal. Eu acho que vai ficar legal, é gostoso, bastante sal. Não, porque tem gente que bota uma pitada, é o que fica entre os dedos, assim. Ué, no João Deitado eu boto uma colher de sopa, daquela de chá. Mas no João Deitado a senhora faz muito mais que isso. É. Mas legal, eu gostei. A senhora botou quase uma colher de sobremesa de sal. É. Chico, acho que eu vou botar o leite, viu? Leite. É. Tem gente que queima, tá? Minha avó também acha a maneira de queimar pra ficar... Queimar o açúcar? É. É, fica interessante, né? Fica mais escurinho. É. E aí depois ela serve com canela? Não bota canela em cima? Eu ponho, Chico. Eu ponho canela até no meio, sabe? Até no meio? É, no meio eu ponho, sabe? Mas cravo não... também é bom. Ah, eu não gosto muito de cravo, não. Mas cadê a canela? Não tem canela aí? Eu vou ver se eu acho. Vou ver se eu acho. Mas só não tem árvore da canela aí? Então, lá na... Eu ia até buscar com você hoje, sabe? Ah. Porque lá, ali embaixo tem... tava delícia. Já tá bom? Não. Aí, que hora que fica bom? Como é que a senhora sabe a hora que tá bom? Ah, daqui a pouco a gente vê, pera. Daqui a pouco a gente vê. É. Mas ele tem que ainda estar al dente, né? Ou tem que estar sentindo o arroz, é. Né? É. Vou tomar um pouquinho de leite. Mais leite? Vou tomar um pouquinho, chefe. Muito grosso. Olha pra você ver. Pior que isso aqui tá gelado, né? Ué, mas atrasa um pouquinho só, cozinha mais, né? Então arroz doce é um doce rápido de fazer, né? É, o arroz doce, Chico, é o doce mais rápido que tem pra fazer. Eu não pensava, não. É mais rápido, foi cozinhoso, já bota açúcar, bota as coisas e é pronto, já tá pronto. Já tá pronto. Né? Mas é assim, hoje que tá calor, é legal comer gelado, né? É. Mas quando é no inverno é gostoso comer quentinho. É, quentinho. Mas dona Cida, cadê a canela? Eu não ia buscar ela, não vai buscar mais? Eu vou buscar, peraí. É? Não, a canela no mato não vou não. É longe. Então você vai botar o pó aí só? Só o pó. Não vou botar por cima, né, Chico? Sim. Não, eu pensei que podia botar a canela em pau aí, né? Se botasse aí já era pra ter colocado antes, né? Então só resolveu mudar e botar no meio do caminho, né? Tava sem gosto? Tava sem gosto. Depois também é bom colocar na piscina. Deixa eu ferver um pouquinho, Chico. É. Agora que vai pegar o gosto, né? É, agora que pega o gosto. Aí amanhã que vai ficar bom. Ele pode ficar mais um pouquinho molinho, sabe, Chico? Ficou durinho aqui, sabe? Na pura muito ele, né? Mas a senhora prefere mais durinho, é isso? Ah, eu prefiro, Chico. É, porque ele vai secar, esfriar e vai endurecer mesmo. É. Faltou a canelinha, Chica. Faltou a canelinha, mas bom. Já tem, ó. É. Eu quero que tem mesmo. Vem aqui, mas vem todo mundo comer aqui. É o doce mais fácil que tem pra fazer. Chega mais pra cá, senão... Vai, vai mais pra lá. Não, tá bom, tá bom. Tá bom aí, Chica? Beleza. Tá um pouquinho quente, né? É o arroz doce mais salgado que eu recomendo, Antônio. Eu também.
Mas tá bom, eu gosto assim. É? Uhum. A senhora errou no sal ou é assim mesmo? Não, errei no sal. Esse sal aí, aquele sal, sabe? Gente, mas é o seguinte, então tá na hora do almoço, então a gente vai comer como se fosse o almoço, né? E o arroz também ficou um pouquinho duro ainda, né? Aí vai amolecer. Não, mas eu gosto assim também. É? É. Pra mim tá bom em todos os pontos. Tá bom, não tá? Eu não achei ruim. Criança gosta mesmo. Agora, dona Cida, eu acho que essa folha podia ficar mais tempo na água pra pegar o gosto, não era não? É. Assim, antes de botar o arroz, é. Deixar mais tempo, né? Uhum. Porque essa folha aqui é uma delícia, o cheiro dela. O cheiro dela é muito bom, Chico. E eu acho que amanhã, depois que esse negócio esfriar, vai passar para o uhum. arroz mais é. Gosto ainda. E faltou uma canelinha também, né, Chico? É? Não, tá bom. Eu gostei do jeito que tá, viu, dona Cida? É. Agora, o gosto normal das pessoas não é igual ao meu. É. Então, assim, bote menos sal do que a uhum. Gente, aqui, ó. Hoje eu tô aqui na casa da dona Cida e é uma conjunção de fatores que deu certo, né? Porque primeiro que a dona Cida trabalha pra burro e eu também. Depois que ela tem vergonha de mostrar a casa dela. Vocês viram o que ela falou no começo do vídeo? Uhum. Ela tava fazendo pensamento pra eu não vir. Mas foi bom, chegou na hora certa, né? Que a gente faz os planos da gente, né, Chico? Mas Deus tem o dele, né? Uhum. Olha, foi na hora certa, já fizemos, já estamos comendo aqui. Eu já tô almoçado, tomei café com João Deitado e arroz doce. Nossa, uhum. arroz, a sobremesa. Arroz doce, salgadinho. Uhum. Ó, todo mundo tá comendo, né? Uhum. Ó, e eu que como pouco, vou comer tudo. Você quer levar um pouquinho, Chico? Eu levo, nossa senhora. Não? Levo. É sinal que eu gostei, né? Ah, então tá bom. Porque se eu falasse, não, tudo bem, não precisa. Uhum. Tá muito quente, ok? Se eu tiver canela, nossa, vai ser... coitada. Gente, não, toma dar tchau, porque, ó, coitada, a Dulce tá assando aqui do lado do fogo. Uhum. Gente, obrigado, até a próxima. Uhum. Qual que vai ser a próxima receita, dona Cida? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, se esse homem vem com essas receitas pra fazer com a cama. Aí nós faz, né, Chico? Assim. Ela vai se aposentar, gente. Agora ela já fez muitos vídeos, né? Agora ela está no merecido repouso dos idosos. A senhora é idosa ou não, dona Cida? Sou. Então, ela está no merecido repouso. Então, assim, não vamos mais incomodar a dona Cida, tá bom? Não, gente? Imagina. Coitado. Gente, vou dar um abraço aqui. Né? Tchau. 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 Até a próxima. Tá amassando aí, né? Tá até rapando o negócio. De tão bom que tá. Tá bom, né? Então, o Chico tem que fazer. Ele pode deixar mais molinho se a pessoa quiser, tá? Eu gostei assim também. A ferramenta tá aqui. Agora só Deus, né? Abençoar ele pra fazer, né? É isso aí. Quem quiser, volta a massa.